Maggie, pode sentar nessa cadeira. Meu pai vai trabalhar até tarde hoje e o Tito Júnior tá com os amigos. Lembra de guardar comida pra quando eles chegarem, hein? Tá bom, mãe. Se ela começar a perguntar da equipe de natação, só inventa alguma coisa. Psst. Pode deixar comigo. Ah, o que é isso? Se chama Tortang Talon. É berinjela misturada com ovos. Uau, tipo omelete? Ah, toma um pouco disso também. Isso é Sinigang na Isda. Significa caldo de peixe em Tagalog. É uma sopa azedinha e gostosa. Uau, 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 que delícia! Então, Greg, você veio direto do treino, né? Eu pensei que vocês tinham que usar um uniforme pra treinar lá. Ah, é bom, sabe? Eu não preciso usar porque... eu sou o treinador! Treinador, Greg! Oi, Nonzaka. Então, você é o treinador. Sou. Você? Uhum. Interessante. E como exatamente foi que um menino como você se tornou treinador dos caranguejos de Herkelton? É uma longa história, mas como você é a mãe da minha melhor nadadora, eu vou te contar meu segredo. Eu fui criado por peixes. Humanos em Atlantis! Ah, Cidade Perdida? Bom, eles acharam. Na Geórgia, eu acho. Lá eu treinei pra me tornar o melhor nadador dos Sete Mares. Eu até tenho uma barbatana, mas eu acho que não é bem o caso de mostrá-la na mesa do jantar agora. Você viu só? Elas estão acreditando, Greg. Tá vendo alguma coisa? Eu tô vendo Greg, a rainha do esgoto. E eles estão rindo! Isso prova tudo, tem razão. Estão se casando e não convidaram a gente. A gente precisa entrar lá e acabar com isso. Podem parar aí, pés secos. Viemos impedir o Greg de recrutar a rainha do esgoto pra se tornar alguém das piscinas. Das piscinas? O seu amigo tá tentando roubar a nossa rainha. Ei, Greg, como tá indo o borboleta da Aileen? Bom, a gente não permite pet no treino, mas ela é uma nadadora muito boa. Talvez até melhor que eu, treinador Greg. Mas olha só. Bom, se o treinador Greg acha que você tá indo tão bem assim, talvez seja o caso de você entrar pra uma equipe que treina o ano inteiro. Mãe... Na verdade, até já olhei um acampamento de natação hoje, onde você basicamente vive na piscina e nada o dia todo. Utsa! Kanimbata, dilininsia gustumaglanui? Treinador Greg? Na verdade, eu acho que não é uma boa ideia, porque eu conheço esse lugar e o dono desse lugar é o monstro do Lago Ness! Ah, eu não vi isso aqui no site. Ah, é... Eu já disse pra trás! É o Museu Padrinho! Kelsey? JP? Quem são essas crianças? Parem! Vossa Majestade! Como tornar o Glamoy? Aileen, o que que tá acontecendo? Eu tenho matado o treino pra ir pro riacho.